Aconteceu hoje em Brasília uma nova reunião da Mesa Nacional de Negociação Permanente com Servidores Públicos. Conheça as principais reivindicações da categoria na reportagem de Flávia Quirino, do Brasil de Fato. Depois de mais de 7 anos sem reajuste, servidoras e servidores públicos federais lutam por uma recomposição salarial. Em março, o governo federal anunciou o reajuste, dentro do permitido pela Lei Orçamentária Anual de 2023, equivalente a 9% no salário e 43% no auxílio alimentação. Valores que foram pagos a partir de junho. A medida foi firmada durante as reuniões da Mesa Nacional de Negociação Permanente, um espaço de diálogo entre governo e organizações sindicais que estava suspenso desde 2016. Para 2024, as entidades sindicais já iniciaram a campanha salarial. O foco é assegurar um novo reajuste e equiparação entre as carreiras do Serviço Público Federal. A mobilização também abarca pautas não remuneratórias, como a revogação de todas as medidas provisórias, portarias e decretos que atacam os servidores e o serviço público. A pauta não financeira tem uma tendência muito grande de avançar, porque o governo atual já se comprometeu a revogar medidas antissindicais perpetradas pelos governos Temer e Bolsonaro. E estamos avançando bastante nessa pauta não remuneratória. Agora, a pauta financeira, ela tende a travar nas próximas semanas, porque o governo ainda não sabe, o governo não tem claro qual é o seu limite orçamentário para a concessão dos reajustes. Tem uma discussão no Congresso Nacional sobre o arcabouço fiscal, isso pode liberar mais ou menos espaço orçamentário. Tem uma discussão também sobre a reforma tributária, que pode trazer mais recursos para o orçamento da União, mas isso ainda não está dado. Para diminuir as perdas salariais dos últimos 10 anos, calculada em torno de 53%, as organizações sindicais apresentaram em julho um pedido de reajuste salarial de cerca de 39% em formato escalonado, com reajustes percentuais anuais em 2024, 2025 e 2026. As entidades sindicais criticam a ausência de resposta do governo federal em relação a essas demandas. Nós temos perdas salariais que vai além de 53%. Somos nós, técnico administrativo, que temos os menores salários do serviço público, os menores benefícios. Isso reflete de maneira impactante nas nossas vidas. Por exemplo, nós temos aposentados que não conseguem mais comprar suas medicações. Por isso é tão importante a nossa campanha salarial. O governo federal não deu resposta à demanda articulada pelo conjunto dos servidores e servidoras da União para a apresentação de um índice de reajuste para a nossa remuneração. Isso demonstra um tremendo desdém, não só para com as nossas mobilizações, as demandas particulares de cada uma das categorias, mas o interesse da população trabalhadora brasileira que depende dos serviços públicos e da sua qualidade de prestação. Mais do que isso, frustra a rodada de negociações que vinha sendo conduzida já há algum tempo e que desemboca em uma carência de qualquer espécie de resposta, uma negativa às nossas demandas. Como forma de pressionar o governo, as organizações sindicais iniciaram uma jornada de lutas nessa segunda, 28 de agosto, com ato nacional unificado para o dia 30 de agosto, na Esplanada dos Ministérios, em Brasília. Para 2024, evidentemente, queremos toda a recomposição das perdas do desgoverno, tanto do Temer quanto do Bolsonaro, que dá em torno aí de 40%, bem seja parcelado. E mais importante, ou tão importante quanto a isso, é o governo acabar com essa diferenciação dos planos de carreira. Servidores públicos valorizados, serviços públicos de qualidade. Melhor atenderemos a população. Por isso a campanha salarial é tão importante, para nos valorizarmos. Então essa luta é da população, essa luta por melhoria no serviço público.